Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus não é simplesmente letra. A palavra é Espírito. A letra mata. O Espírito gera vida. É por isso que nós precisamos nutrir da nossa vida com a palavra de Deus. E este momento do Palavra da Salvação é justamente esta oportunidade que nós criamos para nos alimentar do pão da palavra. Te convido, meu irmão, minha irmã, a mais uma vez, com o coração aberto, com sinceridade de mente e alma, permitir que esta palavra de Deus encontre um solo fértil na nossa vida. Vamos buscar compreender aquilo que o Senhor quer nos dizer e vamos permitir que nossa vida seja guiada por aquilo que o Senhor nos diz. Que o Espírito da palavra de Deus guie a nossa vida. Escutemos com atenção. Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. E voltou para casa. E de novo a multidão se apinhou, de tal modo que eles não podiam se alimentar. E quando os seus tomaram conhecimento disso, saíram para detê-lo, porque diziam: enlouqueceu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, hoje nós ouvimos um trecho breve do Evangelho, somente dois versículos do Evangelho de Marcos. Mas tem muito a nos ensinar estes dois versículos que nós terminamos de escutar. Por isso vamos nos esforçar, abrindo a nossa mente e o nosso coração para acolher a mensagem desse breve trecho que nós terminamos de ouvir. Primeiro, para contextualizar um pouco este trecho que nós ouvimos, é preciso que a gente se recorde. A gente está lendo neste tempo comum o Evangelho de Marcos. E nós estamos no início do ministério público de Jesus, quando Jesus começa a sua missão. Ele anda ali na região da Galileia e começa o seu ensinamento. Ontem foi o dia em que Jesus chamou os 12 discípulos para compartilhar com eles a sua missão. E hoje a gente ouve esse breve trecho que inicia dizendo que Jesus voltou para casa juntamente com os seus discípulos. É interessante esta imagem de Jesus que volta à sua casa, porque a casa, na Bíblia, é símbolo de lugar de aconchego, de acolhimento, lugar de afeto. Isso significa que Jesus, com os seus discípulos, criava este ambiente de aconchego e de afeto, formando realmente uma verdadeira família para anunciar o Evangelho. Ora, nós também precisamos fazer este mesmo movimento, juntamente com Jesus. Criar um ambiente de intimidade, de afeto, de proximidade com Jesus. Por isso, nós também podemos voltar com Jesus para casa. E como a gente tem escutado muito nestes últimos dias, as multidões nutrem um sentimento de confiança muito grande em Jesus. Por isso, as multidões acorrem a Jesus. O Evangelho de hoje, mais uma vez, apresenta esta imagem. De novo, a multidão se apinhou, a multidão se ajuntou, de tal modo que eles não podiam se alimentar. Isto é, dedicavam tanto tempo no acolhimento e no ensinamento das multidões que não sobrava sequer tempo para se alimentar. E olha que se alimentar é uma atividade fundamental na nossa vida. Nós precisamos de nos alimentar, porque é algo fundamental. No entanto, quando o Evangelho diz isso, que não tinham tempo sequer de se alimentar, é para mostrar a urgência, a necessidade de se acolher e ensinar a multidão. Hoje, meu irmão e minha irmã, a Igreja continua esta missão de Jesus. E assim como Jesus e os seus discípulos, a gente também precisa ter consciência dessa urgência de acolher as multidões, de lhes dirigir palavras de conforto,
palavras que curam, de acolher estas pessoas para que se sintam realmente confortadas e de ajudá-las a fazer uma experiência de cura. A Igreja é, no mundo, a continuação da missão de Jesus. Portanto, precisamos nos perguntar como que cada um de nós, eu e você, entendemos esta urgência do acolhimento das pessoas que precisam de Deus, que têm sede de Deus. A gente reserva realmente tempo para acolher estas pessoas? Nós, como Igreja, sabemos dessa urgência a ponto de ter pressa para acolher estas pessoas, de abrir mão até mesmo daquilo que é fundamental, que é salutar, assim como Jesus e seus discípulos, que deixavam o ato de se alimentar, que é algo fundamental, essencial na vida humana, para acolher, ensinar e curar as multidões. Nós, como Igreja, como nos comportamos hoje? E aí é preciso nos lembrar, a Igreja é continuação da missão de Jesus. Portanto, como Jesus agiu naquele tempo, a Igreja deve agir hoje. Sobretudo pelo dom do Espírito Santo, sabendo dar respostas novas aos problemas novos, mas nos colocando no lugar do próprio Jesus. Como Jesus agiria no mundo de hoje e com as urgências do mundo de hoje. Portanto, é um apelo muito forte para nós. E o último versículo também é muito interessante. Vejam bem, Jesus está realizando o seu ministério, a sua missão, fazendo bem, curando as pessoas, ensinando as multidões. Mas o que pensam aqueles que são mais próximos de Jesus? Diz o Evangelho, quando os seus tomaram conhecimento disso, saíram para detê-lo, porque diziam, enlouqueceu. Isto é, os mais próximos de Jesus, os seus parentes, vendo o bem que Jesus realizava, queriam prendê-lo porque achavam que Jesus estava louco. Esta imagem é muito forte e tem muito a nos ensinar. Os mais próximos de Jesus não o compreenderam. Nós somos continuadores de Jesus, é preciso repetir isso sempre. E muitas vezes a gente quer exigir que a gente seja compreendido em tudo. Não é verdade. Quando a gente decide seguir Jesus, nós participamos também do mesmo destino de Jesus. Jesus foi incompreendido por muitos e, sobretudo, pelos mais próximos dele, seus familiares, os seus parentes, como diz o Evangelho. Por que que nós queremos exigir que sejamos compreendidos por todos? A incompreensão faz parte de quem decide seguir Jesus. Por isso que o Evangelho não tem escrúpulo nenhum de dizer que os próprios parentes de Jesus não compreendiam a sua missão e queriam prendê-lo porque pensavam que ele estava louco. Por isso, meu irmão, minha irmã, quando você for incompreendido por causa da missão que você realiza na Igreja, entenda, você está no caminho correto. Assim como Jesus, você também é incompreendido. Mas nem por isso você deve desistir. Ao contrário, você precisa ter consciência da missão que de Jesus você recebeu. E como seguidores de Jesus, nós também participamos do mesmo destino de Jesus. A incompreensão faz parte da vida daqueles que decidem seguir Jesus. Portanto, vamos renovar a nossa esperança e a nossa fé, o nosso ânimo. Não vamos permitir que o nosso ânimo seja abatido, porque muitas vezes somos incompreendidos. Eu sei que é doloroso quando a gente se esforça muito e quando a gente é incompreendido, sobretudo pelos mais próximos de nós. Mas a gente precisa saber que a nossa meta é Cristo e não a compreensão ou incompreensão das pessoas que nos rodeiam. Por isso, peçamos a graça do Espírito de Deus, à luz deste Evangelho que nós ouvimos, para, em tudo, procurar realizar a vontade de Deus. Mesmo que, às vezes, sejamos incompreendidos por aqueles que são mais próximos de nós, assim como os parentes de Jesus não compreenderam a sua missão. O
O Evangelho de hoje nos diz que Jesus, depois de escolher os 12 discípulos sobre o monte, volta para casa. E esta imagem representa o lugar da intimidade, do aconchego e do afeto. É por isso que depois de ouvir esta mensagem do Evangelho, nós também queremos criar o nosso ambiente de aconchego e de afeto. Afinal de contas, nós somos a família do Pai Eterno. Por isso, meu irmão, minha irmã, juntamente comigo, dirija o seu olhar ao Divino Pai Eterno e juntos façamos a nossa oração e a nossa prece. Divino Pai Eterno, Deus de amor, Deus de bondade, te pedimos no dia de hoje, tendo escutado esta mensagem do Evangelho, derrama sobre nós o teu Espírito. Fortifica-nos para não desistir da missão que de ti nós recebemos. Muitas vezes somos incompreendidos, mas nem por isso devemos desanimar de continuar a nossa missão. Te pedimos, Pai Eterno, força, coragem, que sejamos animados na nossa vocação para realizar no mundo a missão do próprio Cristo. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.